Neste último capítulo de Gálatas, temos pelo menos 7 valiosos conselhos. Número 1. Quando encontrarmos alguém fazendo coisa errada, o nosso papel não é acusar essa pessoa. O nosso papel é ajudar essa pessoa a ser restaurada com um espírito de bondade. Número 2. Quando aliviamos os fardos de alguém, o trabalho de alguém, estamos cumprindo a expectativa que Deus tem de cada um de nós. Número 3. É necessário que examinemos a nossa vida, o nosso procedimento. Dessa forma, poderemos crescer diariamente em graça. Número 4. Não temos como enganar Deus. Isso não é possível. Lembremos também que a vida nos oferecerá aquilo que nós depositamos nela constantemente. Número 5. Devemos fazer o bem sempre e em todas as circunstâncias. Número 6. Devemos fazer o bem a todos, mas especialmente àqueles que são da comunidade, da nossa comunidade de fé. Número 7. Ao escolher a Cristo, nós damos as costas para o mundo e olhamos para a cruz como o maior bem da nossa vida. Paulo encerra sua carta dizendo que em seu corpo ele carrega as marcas de Cristo. Em seu corpo ele leva os sofrimentos devido a ser um servo, um missionário de Cristo. Sim, amigos, para Paulo, Cristo era real. E por Cristo, Paulo desgastou toda a sua vida. Cristo era o início, o meio e o fim da vida do grande apóstolo Paulo. Desta forma, amigos, terminamos o livro de Gálatas. Sejamos gratos aos escritores bíblicos, porque a cada dia eles nos alimentam com mensagens sólidas e com mensagens de esperança, mensagens inspiradas. Desfrute da bênção do Pai no dia de hoje.